Patinho na Cascata da Colmeia. Doutor Ricardo, divisa com Relvado. Novato veio pra trilha hoje. Banquinho, mesinha. Trilha Arroio Porongo. Mata dentro. Seração ainda. Como que é o quê? A seração lá em cima. Legal, né? Uma araucária ali. E plantinha aí. Vermelhinha. Tipo de samambaia. Trilha bem aberta. Olha esse musgo. Em Cascata tem esse. O chão tem que passar pela água. Sério? Parece. Que legal. Oxe, dá. Não é tão. Eu vou tirar você. E deve estar um gelo. Não precisa tirar por enquanto. Tamanho desse pedrão aí. Cheio de bromélia. Vamos subindo aqui. Acho que é 1 quilômetro de trilha.
Aranha aqui, mano. Fez a teia dela aqui. Subir. As aranhas na seração aqui, ó. Tá legal a teia, ó. Lá tem outro. Vamos em frente. A bromélia caída aqui. Amarelinho. Bom, agora tem dois caminhos, não lembro mais. Ah, aqui não, é pra cá. Cuidar que essas pedras aí lisas. Alguma coisa pulou ali. Só te mostrei. Eu só te mostrei. Eu tenho uma mini cascata ali, ó. Vamos subindo. Naruto? Meu, é de cogumelo aqui. Mas crivado.
fazer um outro vídeo curto depois ali. Olha só. Cheio de mini cascatinha, ó. Aí, penduradas nas teias de aranha. Olha de plantinha. Vamos em frente. Bromélia, cheio de bromélia. Mais um pocinho, que um tem que passar uma cerca. Ai. Olha, acho que nós estamos longe ainda, porque hã? Quando eu não escuto o barulho da cascata ainda. Esse lugar tá ficando bonito. É uma gruta ali. Por aqui, ela falou passar por debaixo da gruta, né? Então eu acho que é por aqui. Mas aqui tem a gruta, ó. Uma gruta. Ó o Naruto lá embaixo. A gruta aqui, umas pedronas, ó, uma figueira aqui entrelaçada descendo aqui. Ó, bate numa gruta de baixo aqui. É aqui a cascata já.
Chegamos. Cascata da colmeia, relevado, verbado, doutor Ricardo, tudo na divisa. É bem alto. Um pouco mais perto. O ventinho. Como é que pode? Nem tem tanta água e outro tem um vento forte. Bonita também.